O Brasil vivia um momento difícil. Ribeirão também. Lula e Palocci arrumaram a casa lá. Maggioni arrumou a casa aqui. Já pensou quanta coisa os três vão poder fazer agora por Ribeirão? A gente nunca teve uma chance como essa. Não podemos desperdiçar o que conquistamos. Não podemos deixar de avançar mais. Maggioni, Palocci e Lula, a maior parceria da história de Ribeirão.